Com o abacaxi e cebola, vou te ensinar a fazer um xarope maravilhoso. Cura a garganta inflamada, aquela tosse seca e para quem tem bronquite é um excelente xarope. A cebola é um anti-inflamatório natural e o abacaxi é rico em bromelina e é anti-inflamatório também, muito poderoso. Vamos lá então que eu vou te mostrar como é feito. Para fazer esse xarope maravilhoso, eu estou usando um abacaxi bem lavadinho. Vou cortar o abacaxi em rodelas e vou retirar a casca. Você pode estar fazendo esse xarope para o adulto com a casca e se for para criança eu aconselho que retire. Cortei as fatias do abacaxi em fatias menores. A cebola que eu estou usando é a branca. Estou retirando toda a pele. E se você quiser fazer esse xarope com a cebola roxa, também dá certo. A cebola é ótimo para amenizar a tosse, a dor de garganta e os outros sintomas de gripe. Ela contém antioxidante, flavonoides que cumprem com a ação anti-inflamatória e é analgésica. Pronto, vamos para o fogão. Em uma panela, coloque uma xícara de açúcar e os ingredientes picados. No meu xarope, eu vou colocar também um pedaço da casca do abacaxi. Estou cortando em pedaços menores para facilitar no cozimento. Misture bem, coloque no fogo bem baixinho, tampe a panela e deixe cozinhar por uns 5 minutos. Olha pessoal, como o abacaxi já soltou bastante líquido. Nesse xarope não leva água. Vou tampar a panela e vou deixar cozinhar por mais uns 5 minutos. A cebola e o abacaxi já estão bem molinhos e derretendo. Vou desligar o fogo e deixar esfriar. Com o xarope frio, passei para um recipiente bem limpo e que contém tampa. Você pode consumir tanto o caldinho quanto o abacaxi e a cebola. E se você for dar para criança, dê só o caldinho, uma colher de sopa 3 vezes ao dia. E para você, de 2 a 3 colheres de sopa ao dia. Com esse xarope de abacaxi e cebola, rapidinho a sua gripe vai embora.